Fala galera, tranquilo, beleza? Miguel falando aqui. Galera, nesse vídeo de hoje a gente tem o início da nossa série que vai até fevereiro, a série PC Anatomy. E a gente vai fazer o quê? Vamos estudar a anatomia do PC no geral. A gente vai falar de placa-mãe nesse episódio de hoje, memória RAM, processador, GPU, coolers, air cooler, water cooler, fonte de alimentação, SSD, HDD, que é o HD, gabinete. Tem coisa pra falar de gabinete, hein? Tudo isso a gente vai conversar. Vamos tentar ver algumas coisas mais a fundo sobre cada um desses componentes, entender como é que tudo funciona. Se gostar, tá? Já sabe, deixa o like, se inscreve no canal, se junta aqui nessa turma MW Informática. E é isso, meu. Vamos lá. Então, galera, vamos lá. Tem três placas-mãe aqui. E eu já tirei tudo que tinha em cima da placa-mãe, já tá sem roupa aqui. Dissipador de VRM, tá tudo fora. Tirei tudo fora pra gente conseguir olhar melhor. Tem uma pequenininha aqui também, que a gente vai fazer umas malandragens com ela aqui. Mas antes de começar mesmo, tem que avisar vocês, é muito importante. No início de fevereiro, na segunda semana de fevereiro, vai abrir a primeira turma do método MW 3.0 de 2023. Pra aproveitar a oportunidade e não perder essa primeira turma aí, ó, clica aqui no link da descrição, cadastra o teu e-mail aí pra te ter mais informações, fechou? Além também de poder garantir o recebimento dos outros episódios até o fim dessa série, que vai terminar lá em fevereiro. Quer aprender mais de hardware em geral, informática, manutenção, diagnóstico de PC, montagem de computador, introdução à eletrônica voltada a hardware, análise de placa, instalação, configuração de redes, instalação e configuração de CFTV, tudo isso já tem no MasterMW 3.0. E nesse ano vai lançar a versão 4.0 também, onde a gente vai ter mais conteúdo avançado de GPU, para fazer análise e reparo de GPU e PCs Apple. Os detalhes em geral eu vou falar quando lançar a versão 4.0, só tô falando que tu comprando agora na versão 3.0, tu vai ter um ano de acesso e já vai receber a atualização automaticamente também. Fechou? Então clica no link, cadastra o teu e-mail, aproveita. E agora vem aqui, bicho. Muito bem, galera. Placa-mãe do PC, hein? A gente tem um ditado que fala que o processador é o cérebro do PC, né? Será que é isso mesmo? Pois é, galera. Eu diria que a placa-mãe também é bem inteligente, tá? Também faz parte de um cérebro bem importante. Até porque o processador que a gente encaixa aqui, ou o Ryzen, ou i7, 9, o Pentium, seja lá o que for, que a gente for encaixar aqui na placa-mãe, o processador faz os cálculos, faz a parte pesada do PC. Mas ao mesmo tempo ele faz esse trabalho pesado só porque alguém tá falando pra ele fazer isso. E a parte da inteligência, o que que manda, isso vai estar lá no programa que está colocando as instruções para dentro do processador. E não esquecendo que uma coisa muito importante que a gente tem nas placas-mãe e que trabalha auxiliando o processador principal da máquina é o próprio chipset. Esse cara que já vem aqui incluso na placa-mãe, seja qual for a placa-mãe que a gente for comprar. Olha só, galera. Essa aqui é uma placa-mãe Gigabyte X570S com soquete AM4 para colocar processadores Ryzen da AMD. E aqui embaixo a gente tem um chipset, que é um microprocessador. E esse microprocessador tem um link direto com esse processador aqui. E o nome desse barramento, essa comunicação desse chipset com o Ryzen é Infinity Fabric. Esse é o nome comercial que a AMD coloca, mas é uma ligação, um barramento entre chipset e processador, para eles conseguirem conversar entre um e outro. Já se a gente for pegar essa outra placa-mãe aqui, que tem um soquete LGA1700 para encaixar processadores da Intel, a gente vai ter aqui também o chipset na placa-mãe. Vamos até tirar esse bicho aqui. Esse aqui na base do alicate, na pressão. Só na pressão. Tá ali ele bonitão, chipset também. Microprocessador encaixado na placa-mãe que conversa diretamente, tem um barramento de comunicação com o processador principal. Já nesse caso da Intel, esse barramento é chamado de DMI, que é Direct Media Interface. A gente tem essas variantes de nomenclaturas, nomes comerciais, que os fabricantes colocam. Mas na placa-mãe, a gente já tem um processador incluído nela. Inclusive, todo chipset que tem na placa-mãe é que dá a nomenclatura para ela. Essa placa Intel aqui é uma Z690UD-DDR4. Esse é o nome da placa, tá na caixa dela. O chipset que tem aqui é o chipset Intel Z690. Essa placa-mãe aqui, que é uma X570S, a Aorus, o chipset que tem nela é um chipset da AMD X570. E esse chipset que vai conversar com o processador. E aí, galera, outro chipset, chipset A320, microprocessador da placa-mãe, que dá o nome nela. Olhando esse ponto de vista inicial, né, lembrando que a gente tem realmente um cérebro na placa-mãe também, vamos ver como é que é toda a comunicação de todas as coisas que a gente pode ter em uma placa-mãe, tá? Eu vou desenhar de cabeça para baixo, hein? Então, não pode exigir muito de mim. Essa é a placa-mãe. Quando a gente liga o computador, e tá tudo encaixado, primeira coisa que acontece é a gente apertar o botão power. Pam, liga o computador. Esse clique do botão power, que vem aqui nos primeiros conectores da placa-mãe, que o cabinho do botão power entra aqui, né, nos pinos power SW, quando a gente clica no botão, a gente fecha um curto-circuito. Esse curto-circuito entra diretamente nessa outra peça, que também é um controlador. Tá vendo esse CI maior aqui, ó? CI de circuito integrado.
Esse cara aqui é o Super I/O. Ele fica geralmente sempre nessa parte de baixo da placa mãe mesmo. O Super I/O vai receber lá do botão Power o clique para ligar. O Super I/O vai fazer a placa mãe ligar, vai dar o start na placa mãe. Nesse momento, o que vai acontecer? A placa mãe tem uma memória nela, uma memória ROM, uma memória só de leitura, a firmware da placa-mãe. O que a gente costuma falar, de forma mais comum, a BIOS da placa-mãe. Aquele sistema que a gente usa para trocar a ordem de boot, pode fazer overclock lá na BIOS, pode mudar a frequência da memória RAM, aquela telinha que entra e que aparece antes de abrir o Windows ou qualquer outro sistema operacional. Nesse caso aqui, nessa placa-mãe, o chip de BIOS, essa memória ROM, tá aqui, ó. Esse chipzinho aqui, que até a serigrafia da placa-mãe está falando BIOS ali, MBIOS. Esse arquivo aqui de BIOS é acessado. E aí a gente começa a ter o POST da placa-mãe. POST é de Power On Self Test. É o teste inicial de funcionamento para testar se tem um processador instalado, para ver se tem memória RAM instalada, para ver se tem um vídeo instalado aqui e também um dispositivo de armazenamento. Está tudo dando sinal OK. Ah, beleza, tá, tem tudo aqui e está funcionando. Vamos procurar um armazenamento que tem o Windows para poder iniciar esse Windows. Então, junto com o Super I/O, a gente tem aquele chipzinho ali, que é a BIOS, vamos falar de forma comum. Mas hoje em dia é o UEFI, o nome dessa BIOS mais nova. Escrevi certo de cabeça para baixo, cara. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Vai ter o POST. Super I/O vai conversar com o chipset, junto nesse momento do POST. E o chipset vai fazer a conversa lá com o processador. O CPU vai solicitar arquivos para a memória principal do sistema, que são as memórias RAM. E a memória RAM, como recém ligou o PC, e para quem não sabe, toda vez que a gente desliga o PC, o que tem dentro da memória RAM apaga. Ela sem energia não consegue armazenar nada. Então, como ligou agora o computador, a memória RAM está vazia, ela vai ter que ir para um dispositivo de armazenamento procurar alguma coisa, que é justamente o HD ou o SSD. Então, eu vou colocar aqui para fora. Vai lá buscar no SSD. Tá certo? Tá certo. Isso aqui é uma simplificação de uma sequência de start para a gente entender como é que funciona esse fluxo. Só claro que a gente tem muitas outras coisas, né, galera? Isso inclui teclado e mouse, placa de rede, placa de áudio, uma placa de vídeo, uma antena de Wi-Fi, impressora conectada na placa-mãe, qualquer coisa. Então a gente vai ter mais alguns outros componentes, que é o próprio painel traseiro que a gente tem, todas as portas USB, porta de áudio, HDMI da placa-mãe, que vai ficar aqui. E para cada uma dessas coisinhas, a gente tem um CI controlador também. Olha só, atrás de cada uma das conexões, a gente tem uma tripa de componentes aqui e vários CIs. Aqui um, aqui outro, outro, outro. Aqui embaixo tem mais um CI. Todos esses CIs aqui são controladores. Controladores de USB, o codec de áudio, o CI de rede, é da placa de rede onde a gente conecta o cabo de rede atrás do PC. E é justamente para cada um desses CIs aqui que tem aqui que a gente instala os drivers no computador. Ah, às vezes não tá funcionando direito o fone de ouvido, o headset no PC. Já pode ter pesquisado isso na internet e vão te falar que tem que instalar os drivers. Por quê? Realmente, a gente tem um dispositivo físico aqui na placa-mãe. E se ele não tiver o suporte de software, ele não tiver os drivers que fazem a comunicação desse dispositivo com o Windows, ele não vai funcionar direito. Pode até funcionar meia boca, mas ele não funciona plenamente como deveria ser. Então aquela história de instalar o Windows, formatar o PC e instalar os drivers depois, é o driver para cada um desses dispositivos que a gente tem. Tem o driver de chipset, tem o driver de rede, o driver de áudio, tem driver lá serial I/O também, que a gente tem porta SATA para ligar um SSD, um HD. Então, na verdade, tem mais um monte de coisa aqui, né? E todos esses CIs aqui vão conversar diretamente com o chipset. Parte de áudio, de rede, USB, tudo ligado ao chipset da placa-mãe. Doido, né, galera? Começar a olhar dessa forma. Falando de outras portas que a gente tem, outras comunicações, vão ter porta SATA, como eu já falei, para ligar SSD. A gente vai ter, o que é muito comum hoje agora, as portas M2, os slots M2, para conectar SSDs NVMe. E essa porta M2, ela usa a comunicação PCI Express, que é a mesma desses slots aqui, onde a gente encaixa a placa de vídeo do PC. Aí um ponto também, tá, galera? Esse primeiro slot de toda a placa-mãe, todo o primeiro slot PCI Express X16, que é o tamanho desse aqui, ele tem ligação direta, ponto a ponto, com o processador. O restante dos PCI Express, eles são ligados também ao chipset. E do chipset que vai lá e conversa com o processador. O chipset é um grande intermediário e controlador também, na verdade. Então a gente vai ter aqui mais PCIs Express, os slots M2, tudo com ligação no chipset, a não ser esse primeiro PCI Express aqui, que é exclusivo, ligação ponto a ponto com o processador. Tem realmente muita conexão lógica, né? E junto disso aí, para tudo funcionar, a gente tem a parte ainda de alimentação, que é dar energia, ligar na tomada, fazer ligar para poder funcionar. E aí que a gente vai ter as outras regiões, como aqui no processador, que é o chamado VRM,
que é o Voltage Regulation Module, módulo de regulagem de tensão, que é isso aqui, ó. Onde a gente geralmente tem, em placas mães mais brutas, tem esse dissipadorzão aqui em cima. Aqui embaixo dele tá cheio de DRMOS ou MOSFETs, transistores MOSFETs. É uma série de componentes eletrônicos que convertem a tensão de 12 volts que entram aqui nesses conectores da placa-mãe, e isso vem lá da fonte de alimentação do computador, entra 12 volts aqui, passa nesse VRM para regular a tensão e transformar essa tensão de 12 em 0,9 volts, que é o que geralmente o processador usa para trabalhar. E não só esse VRM a gente tem aqui, a gente tem em outras regiões da placa-mãe também. A gente pode chamar de fase de alimentação também, tá? Aqui vão ter outras fases de alimentação, posso chamar de VRM também, outros VRMs aqui. Aqui na parte de baixo vai ter um VRM para controlar a tensão que vem para o chipset, a gente vai ter um VRM para controlar a tensão que vem para a memória RAM, tudo isso para poder dar energia para tudo que tem na placa-mãe. Alguns outros pontos, né, galera? A gente tem placas mais topo de linha, tem placas-mãe de entrada, que vão ter uma construção mais simples e também uma opção de comunicações menores. Isso devido ao chipset ser mais simples e ele ter um suporte para menos linhas PC Express, ter um suporte para conexões SATA inferior, ter um suporte para portas USB numa quantidade reduzida também. O chipset por si só já é o que mais define como que vai ser toda essa placa, porque ele dá suporte para muitas coisas, né? Não adianta a gente fazer uma construção de uma placa enorme dessa, com várias conexões, mas ter um chipset inferior. O próprio chipset em si não vai ter o suporte para conseguir lidar e linkar com tantas comunicações. Mais portas USB, mais slots PC Express, mais portas SATA. Na verdade, tudo gira em torno do chipset na hora de construir isso. Voltando a falar do VRM mais um pouquinho, dessas fases de alimentação, a gente pode ver algum contraste aqui também, né, galera? A placa-mãe mais parruda e a placa-mãe mais simples. Esse VRM aqui, ó, pode ver que ele tem um conector ATX 12 volts, que é esse de 4 pinos que vem lá da fonte. Nessa aqui a gente tem um conector ATX 12 volts de 4 pinos e mais um conector EPS 12 volts de 8 pinos. Já nessa outra a gente tem dois conectores de 8 pinos. Por quê? É de um chipset topo de linha, a gente tem muitas portas, muitas conexões M2 para SSD, muita porta USB na parte de trás, tem um slot M2 aqui em cima para a placa de Wi-Fi integrada aqui na placa-mãe, já é algo bem mais diferenciado. Isso já indica que é uma placa para a gente usar com processadores mais topo de linha também. Aqui no caso, o Ryzen 9, um processador que vai ter 16 núcleos, 32 threads. Eu vou talvez querer fazer um overclock ainda em cima disso tudo, e esse processador vai consumir mais energia. Por isso a gente já tem uma entrada maior para não faltar corrente elétrica para alimentar esse processador. Tá, aproveitando para falar um pouquinho do VRM, abrir um parênteses um pouquinho mais nessa questão de como funciona para entregar essa energia para um processador que principalmente consome mais. A gente tem aqui os DRMOS, como eu já falei, ou MOSFETs, bobina, uns capacitores menores, aqui tem capacitores maiores, e a energia entra aqui, passa por esse circuito todo e vem para o CPU. Então a gente tem aqui os 12 volts, esses 12 volts passam no MOSFET ou no DRMOS, depois de chegar aqui eles passam nas bobinas, vai chegar aqui no CPU. O processador é a carga. Aí, terminei de desenhar tudo porque com uma mão aí eu vou apanhar. A gente tem os 12 volts que entram nos conectores. A gente tem alguns capacitores iniciais, eles ficam aqui, nem botei, capacitores de filtragem. Então a gente tem a linha de 12 volts que entra, passa por um MOSFET. Esse primeiro MOSFET é o chamado MOSFET de alta. Esse MOSFET ele recebe um sinal aqui em cima. Esse MOSFET é que nem um interruptor para te ligar a tomada ali da lâmpada no teu quarto. Então liga e desliga. Essas duas chapinhas aqui, elas se juntam e dão contato quando o MOSFET recebe um sinal. Esse sinal vem de quem? Do PWM. Nesse caso aqui, ó, esses são os MOSFETs. Esse formato aqui é o chamado DRMOS. Dentro dele ele tem o MOSFET de alta e o de baixa, que a gente já vai ver. E esse outro C aqui é o PWM. Esse PWM manda sinais para todos os outros que hora que eles precisam trabalhar e atuar. Então o MOSFET de alta recebe um sinal do PWM. O PWM diz para ele fechar um circuito. Fechando o circuito, o que acontece? Ele vai encostar isso aqui e vai fazer com que os 12 volts consigam fluir para o resto do circuito. Aqui a gente tem um diodo no meio. Esse diodo é para os 12 volts não fluírem para cá, porque essa linha já é o retorno que vai para o terra, para 0 volts. Então os 12, eles vêm por aqui e passam na bobina. A bobina que é o quê? Aqui, né? As bobinas. Passando na bobina, tem mais alguns capacitores de filtragem, que são agora esses aqui. E os 12 volts vão chegar no processador. Eu estou falando dos 12, mas na verdade, passou no MOSFET aqui, e todo o circuito já não é mais 12 volts. Esse aqui é o circuito que regula a tensão para o processador, como a gente já falou. Aqui vai chegar 1 volt, 1,1. Então o processador fez o trabalho dele,
consumiu essa energia, os elétrons continuem fluindo, passam no processador, e aqui a gente vai ter um outro MOSFET, esse é o MOSFET de baixo. Para os elétrons continuarem fluindo, ele também recebe um sinal do PWM, para ele fechar aqui e continuar fluindo os elétrons, até que eles cheguem ao terra da placa-mãe. Agora, como que os 12 volts viram 1,1 que eu estou assumindo? O PWM ele fica enviando sinais, pulsos elétricos, uma onda quadrada para cada um dos MOSFETs. O MOSFET de alta e o de baixa. Quando esse MOSFET de alta ele fecha e os 12 volts passam aqui, esse de baixa ele abre. Agora, quando esse aqui abre e para de vir os 12 volts, é o de baixa que fecha. Ele deixa passar e fluir. E agora que a gente vai entender por que, que ele é o MOSFET de alta e esse é o de baixa. Esse aqui é o de alta porque ele fica ligado nos 12 volts. E dependendo de quanto tempo a gente deixa ligado essa passagem aqui, é através do tempo que a gente vai conseguir regular esses 12 volts para uma tensão menor. Nessa construção aqui, ó, agora a gente vai ver aqui, ó, uma escala de 0 a 12 volts e o tempo correndo. Quando o PWM diz para o MOSFET de alta fechar, ele vai dar um pulso aqui alto, tá? Uma onda quadrada aqui no alto. Isso vai fazer com que esse circuito que estava desligado, com 0 volts, começa a passar 12 volts para lá, para alimentar o processador. Então esse 0 aqui ele começa a subir para chegar lá nos 12 volts. Só que logo na sequência, o PWM já para de mandar o sinal para o MOSFET de alta para ele abrir e parar de passar 12 volts aqui. Então o que, que vai acontecer com o tempo passando? Vai parar de entrar 12 volts e essa tensão vai começar a cair. Só que para não cair e chegar no zero de novo, o PWM já vai mandar um outro sinal de alta aqui. Ele mandou um primeiro sinal de alta, subiu a tensão, mas não deu tempo de chegar nos 12 volts. Aí ele já cortou. E nessa parte baixa aqui, quem está trabalhando é o MOSFET de baixa, tá? Então o MOSFET de baixa estava trabalhando. Para não chegar lá no zero, ele teria que baixar mais assim, não baixar tão, de forma tão abrupta. Antes de chegar no zero, ele manda o sinal de novo para trabalhar o MOSFET de alta e passar 12 volts. Então já ia começar a subir de novo. Aí ele corta. Ele vai ficar fazendo um sinal assim, na verdade mais curtinho. O MOSFET que mais trabalha mais tempo é o MOSFET de baixa. Mais ou menos uma onda assim, ó, que a gente tem. Então vai ficar assim, né? Os 12 volts tenta subir e cai, tenta subir e cai, tenta subir e cai, tenta subir e cai. E o que, que vai acontecer? A tensão nesse tempo todo vai estar onde? De 0 a 12. Vai estar lá na linha de 1,1 volt. Legal, né? Isso aqui que eu desenhei, galera, é de uma fase de alimentação. Só que esse VRM aqui, por exemplo, ou melhor, esse aqui que não tem nada em cima, cada bobina que a gente está vendo é uma fase de alimentação. Ou seja, tudo que a gente viu aqui acontece para cada um desses conjuntos aqui. E nesse caso aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 fases de alimentação. E todas essas fases de alimentação, elas trabalham intercaladas. Elas vão compartilhando a carga. Numa fração de tempo, essa aqui que faz a conversão, depois essa que converte os 12, depois essa converte, depois essa, depois essa. Isso vai fazer com que a gente tenha várias linhas, uma em cima da outra. Porque enquanto uma fase fez os 12 volts e estava caindo, a outra também intercalou os 12 volts e elas vão preenchendo essa lacuna aqui, ó, para ficar quase que uma linha contínua, mantendo na tensão que é necessária para o processador trabalhar e não fritar. E para finalizar, galera, eu queria falar também do PCB ou a PCI, a placa de circuito impresso que a gente tem nas placas-mãe, que é essa placona aqui, né, que tem todos os componentes soldados em cima. Antigamente, uma PCI ou PCB, ou até projetinhos mais simples, são feitos com placas de fenolite, mas isso aqui hoje em dia é utilizado fibra de vidro para fazer a camada base isolante, que é o que? É fibra de vidro misturado com uma massa epóxi. E é essa parte aqui que a gente encosta, tá? Que tem a serigrafia em cima aqui, o desenho em cima, que a gente consegue encostar. Só que além disso, a gente tem algumas camadas condutoras, que é para a gente ter todo o fluxo de energia aqui. E essas camadas condutoras vão usar o cobre. Tanto é que se a gente pegar aqui, ó, agora olha a coitadinha aqui que eu fiz com ela aqui, ó, a pequenininha. Se a gente pegar essa placa e começar a lixar, a gente vai já raspar a primeira camada base isolante e vai chegar na primeira camada de cobre, que é onde a gente tem a comunicação toda. O fluxo de elétrons corre aqui. E um PCB, galera, agora pode cair para trás. Aí, ó. Essas placas elas podem ter 14, 16 camadas. 16 camadas, pensa bem. Tem placa, tem até mais. E em cada camada tendo duas faces ainda. Ou seja, imagina 16 camadas e cada camada tem dois lados ainda. Com cobre, são vários níveis e várias camadas de cobre interno que a gente tem aqui. Cobre e outras camadas isolantes. Doido, né? Inclusive, eu tirei algumas fotos para mostrar para vocês, ó. Segurando a placa assim, que a gente consegue, inclusive, ver essas camadinhas todas. Muita loucura, né?
Bem, galera, basicamente é isso aí pro nosso primeiro episódio de hoje da série PC Anatomy, falando sobre placa-mãe. Sinceramente, tem mais coisa pra poder falar, mas antes de começar a falar mais e mais e mais, já não acho que aqui no canal mesmo, no YouTube, parece que não encaixa direito. Começa a ficar muito maçante, talvez, já não atende pra todo mundo, mas é isso. Espero muito que vocês tenham aprendido alguma coisa nova, gostaram mesmo. E se quer aprender mais, método MW 3.0, clica no link da descrição, cadastra o teu e-mail e em fevereiro vai abrir a primeira turma do ano, tá? Então se tu quer aprender mais, te cadastra aí, fechou? E é isso pro vídeo de hoje, galera. Obrigado pela força de sempre, grande abraço, até o próximo vídeo. É isso aí. Valeu.